gente não corre nem voa. Olha, olha, olha. Pera, que tudo isso? Assim? Ah, é, agora não mostra nem nada. Nossa, meu! Não! Morri! Você foi? Eu tô voando alto. Tipo na minha luta e trabalhando dobrada. Eu tô voando alto. Oxi, merda! Mão. Sim. Essa é a sua mão, Nanaue. Muito bem. Então, mano, olha, só do nada aqui, se liga. Olha isso, velho. Pera, se foi tipo... Não sei. Ah! Olha isso. É. Ô, Zé, caramelo, hein? No way! Pega o pix, seu filho. As luzes estão piscando, o jukebox tocando, Amado Batista e o pau tá quebrando. This is Elon Musk. Esse cara! Onde que você foi, velho? Nossa, esse cara tá no baú. Nossa.